nós estamos fazendo um formato diferente com o senhor Silvio. Como é seu sobrenome? Silvio Freire, Pamela França e o grande... Grande, deixa eu crescer pra ser grande. Chico Abelha! Boa tarde, pessoal. Hoje a gente tá aqui fazendo um formato diferente, que a gente tá recebendo a visita da ilustre do Chico Abelha, né? Um cara bastante conhecido por fazer vídeos e conectar as pessoas da roça para o mundo, né? Milhões de visualizações os vídeos do Chico Abelha, faz com muito carinho, com muito amor, tem uma história gigantesca, né? Muito para acrescentar ainda, né? Com o trabalho que ele vem fazendo. E hoje a gente decidiu, ele veio nos entrevistar, ficou lindo o nosso vídeo e agora vem. Nem vi o resultado ainda, mas ele já está achando lindo. Eu conheço o trabalho dele, a natureza não falha. Ai, ai, ai. E a gente hoje vai fazer um formato que a gente vai entrevistar o Chico, né? Dentro de todo esse trabalho que ele fez, ele tem muita sabedoria, muitas pepitas, né? Para nos ensinar também, dentro da área que ele faz, as famílias que ele já conheceu, os lugares que ele já foi. Então, hoje, Chico Abelha, sendo entrevistado por Silvio e Pamela. Chico, então, para começar, hoje, eu queria saber o que lhe levou a começar a fazer esses vídeos e a querer fomentar esse trabalho que você vem trazendo de conectar as pessoas, mostrar o lado da roça, a vida na roça, para o mundo todo, né? Você tem visibilidade no Japão, Estados Unidos, Itália, é um cara global, né? Então, primeiro, dizer para vocês que eu nunca pensei que ia acontecer, ia ter essa repercussão toda, e não foi uma coisa planejada, né? Nunca, em nenhum momento eu pensei assim, puxa vida, vou fazer para explodir, vou fazer para bombar, vou fazer, nem para ganhar dinheiro eu não achava que eu ia, nem para isso. E qual era o seu objetivo? Então, o meu objetivo acho que é uma coisa minha, inata, que é de comunicar para o mundo, através do meu olhar, coisas que eu acho que são importantes e que podem fazer diferença na vida dos outros, né? Isso foi basicamente aquilo que me motivou a começar. Desde criança, por exemplo, eu acho que isso aí já é um dom, né? Eu desenhava, eu escrevia. Eu lembro, eu com 9 anos de idade, escrever assim, tinha folha de papel ao maço, acho que vocês não conheceram isso, conheceram? Com pauta, sem pauta, sim, né? E eu escrevia aquilo, escrevia 10 páginas, sabe? História que vinha na minha cabeça, essas coisas. Então eu tenho uma coisa de comunicar para o outro, né? Até que chegou uma idade, né, que eu fui morar no meio do mato, lá em Monteiro Lobato, onde eu fiz aquele documentário. E eu aprendi muitas coisas com o pessoal da roça, que são pessoas simples, muitas vezes, a maior parte das vezes, iletradas, analfabetas. Generoso. Mas foram as pessoas que me ensinaram a sobreviver junto à natureza. Sabedoria da roça, da prática na vida e a grande experiência. Isso. Então, essas pessoas que nunca foram na escola, sem elas eu jamais teria conseguido sobreviver no mato. Porque eles me ensinaram a construir minha casa, me ensinaram os ritmos da natureza, como plantar, né? O que plantar, como reconhecer árvores, remédios, comidas, animais, pios de pássaro e tal. E chegou uma hora que, acho que naturalmente, eu resolvi, gravando com um gravadorzinho na rádio pirata da cidade, dei voz a essas pessoas, né? E depois, com o advento da internet e com a facilidade que está existindo da gente ter uma câmera e do YouTube hoje em dia, né? Naturalmente, eu coloquei meus vídeos no YouTube. E aí, percebi muito rápido que era lá que eu tinha que estar. Porque isso é alcançar o mundo inteiro. Agora, já está faltando só eu botar a legenda nos meus vídeos, né? Talvez para agilizar, para muitas pessoas poderem alcançar. Uhum. Mas olha que coisa interessante. E tem pessoas que me escrevem em outras línguas. Já me escreveram em russo, já me escreveram em espanhol, em italiano, em inglês, né? Em russo eu tive que botar no tradutor lá, porque eu não sabia, sim, como que era. Mas a gente conversa pelo tradutor e as pessoas falando assim: eu não entendo o que vocês estão falando, mas a energia que me passa é muito gostosa. Escutar a música e ver as imagens é bom para mim. Eu falo, puxa vida, olha que legal, né?
Então acho que nem as legendas não precisa. O vídeo que você estava fazendo, né, estava transcendendo a linguagem. A linguagem. É... Quem conseguiu fazer isso foi Verdal, Beatles, né? Bob Marley. Ninguém entendia o que Bob Marley falava, mas captava a música e o coração do que ele escrevia. E o que você faz, as pessoas em outros países conseguem canalizar e captar a energia, isso, transcendendo a linguagem que eles não dominam. Mas olha, a coisa que eu acho mais importante é que eu não faço pensado, eu não planejo, eu não faço um projeto e vou falar, vou fazer assim, não tenho roteiro, não tenho nada. Eu simplesmente me deixo tomar pelo momento e o que se apresenta para mim parece que já vem com me diz tudo que eu tenho que fazer naquela hora. Por exemplo, isso que nós estamos fazendo agora, né? Ninguém pensou, mas esse rapaz aqui teve a ideia de fazer e eu falei, puxa, é bom, é interessante. Porque eu sou estimulado por coisas de fora. E ele veio com esse estímulo e eu falei assim, esse estímulo é bom. Não vou dar entrevista para qualquer um, não. Obrigado, mas, obrigado, Chicão. Não estou puxando o saco, mas é verdade. É, pô, também no meio da natureza, nesse ambiente maravilhoso, quem não assistiu o vídeo que nós fizemos aqui é o... Pertinho do céu. Pertinho do céu, nós estamos em São Francisco Xavier, 1.400 metros de altura, né? Pô, o ar é uma delícia, né? O estar aqui é muito gostoso e, assim, a conversa engatou tanto que nós chegamos aqui. Depois de terminar o vídeo, né? A vida não tem roteiro, né? A vida... Isso, olha agora. A vida não tem roteiro, gente. Tem roteiro. Entre um chimé e um suco de uva, a gente decidiu estar aqui agora gravando para vocês. É isso aí, gente. E aí, vamos lá para a próxima pergunta, Chico. Vamos falar qual foi o vídeo que mais lhe marcou emocionalmente, assim, que tocou seu coração. Sei que tem vários, mas de várias formas diferentes. Um que tocou seu coração emocionalmente quando você fez, você sentiu uma energia assim, que nossa, que vídeo. Pois é, tem vídeos que eu me engano muito, né? Que eu penso que vai ser um sucesso e não bomba, não estoura, não nada. Agora, tem outros que eu sei que vai ser e realmente é. Você me perguntou qual foi o que mais me tocou, foi o do seu Sebastião Vaz, que ele é uma pessoa que hoje deve estar com 85 anos, mas ele acorda tipo 5 horas da manhã, sobe 2 quilômetros para tirar o leite lá das vaquinhas dele, passa o dia na roça. Ele não tem dente, ele não sabe ler e escrever, mas ele é de uma generosidade, uma amorosidade, que todas as vezes que eu cheguei lá, ele me recebe super bem. Ele é pessoa disponível, sabe? Pessoa coração disponível. Hospitaleira. Esse é o tipo da pessoa que eu tenho vontade de dar abraço, né? Sim, como é que quando é? Quando rara, conecta, né? Você sente vontade de dar abraço. E ele tem 80 e tantos anos, gente. Eu fui dar um abraço nele. Parecia um menino de 15 anos. A força que tinha ali, esse homem estava vivo, com a mesma energia do menino de 15 anos. A vitalidade. Vitalidade. É assim, ele disse sim para a vida e está vivendo. A idade para ele é um detalhe. Gladiador da montanha. Isso, é. E olha que legal, essa pessoa, né, seu Sebastião Vaz, que inclusive eu tive que tirar os vídeos, porque ele teve tanta gente, sabe aquelas pessoas, benzedor, pessoas que têm magnetismo pessoal e tal? Muita gente quer ir visitar. E pensam que ele é uma atração de circo, que é um animal de zoológico, né? E não respeitam muito, gente. E ele não sabe dizer não. Então a família meio que se incomodou e pediu pra mim. Por favor. Eu deixei, né, mais escondido os vídeos dele, né? Ah. Seu Sebastião, ele não quer ser celebridade. Não. Ele tá de boa. Tira os vídeos. Ele celebra a vida todo tempo. Ele celebra a vida todo tempo, ele não tem tempo pra ser celebridade. Não, não. Da roça. Através dos outros não precisa, não. Mas esse homem, gente, no meio da conversa, né, que foi emocionante, ele chora quando fala do pai dele e tal, ele me conta que nunca tinha ido ao mar, com 82 anos. Faz 3 anos que eu fiz o vídeo com ele. Ele nunca foi ao mar. Eu falei assim, eu vou levar esse homem pro mar, né? Que da hora. E quando chega no mar, esse homem, lógico, porque ele é uma criança, ele tira a roupa e entra no mar. E a Adriana, Chico, segura ele, não sei o que lá. Manda ele botar cueca, Chico. Não, não, é a roupa que eu falei. Ah, sim, pensei que ele tava na roça, ele tinha tirado como eu falei, dava pra entender errado, é verdade, é. Ai, ele tava de calção. Mas ele entrou na água do mar e foi nadando como uma criança lá. Sem medo, isso, E conhecendo o novo. Totalmente isso, livre. Se entregando pro novo. Que coisa linda. E eu, naturalmente, entrei com a câmera no mar pra ir atrás dele, mas assim, pra filmar, né? E quando eu vi a Adriana gritando,
Eu falei assim, se acontecer alguma coisa, eu jogo a câmera e pego ele. E salvo lógico, ele, não lógico, tem problema. Né? Mas aí ele encontrou com outras pessoas, começou a conversar e tal, tal, tal. E teve uma hora que ele veio tudo assim, né? E eu falei assim, será que eu solto a câmera? E não, de repente ele levantou, tava raso, não tava alto. Ele tava engolindo água e veio falar pra mim, Chico, essa água é maravilhosa. Eu falo, é por quê, seu tio? Porque pra fazer um arroz não precisa nem botar sal, ela já vem salgada. Não, sabe perceber a inocência da pessoa? Que maravilhoso! Isso aí não tem como não marcar a gente, sabe? Sim. Essa pessoa, assim, todas as vezes que eu fiquei do lado desse homem, eu saí mais leve, saí mais limpo, saí mais conectado com a alegria de viver. E mais grato. Mais grato pela vida, né? Isso aí, é. Não, e admirando, né? Chorando, ela... até... Ai, você tava chorando mesmo? Cara. Eu falei, você quer um bichinho no olho dela? Ai, que delícia. Que massa. É o carisma, o amor, e é isso, né? É o que você falou, Chico, a sabedoria das pessoas da roça. Às vezes as pessoas letradas julgam muito que a pessoa que não é letrada não tem conhecimento. E quando você vem morar na roça, você vai ver tanto conhecimento, tanta sabedoria na prática da vida, no dia a dia, de lidar com a natureza, de pegar sua lenha, saber a lenha certa, saber como usar um fogão a lenha. Tudo isso é terapêutico também. Sim, é cura. E é cura. E você vê como a gente estava conversando mais cedo. E é sobrevivência. É, aqui, sim. Sobrevivência. É, tudo que é ligado à sobrevivência... É curativo. E traz experiência. Sim. Né? E você vê, eu já fui na Chapada Diamantina que eu falei mais cedo, quantas pessoas de 96 anos, 106 anos, lúcido, caminhando, tomando uma cachaçinha, né, pelo estilo de vida que teve. Então, vamos, galera, abrir os olhos. venham para a roça conhecer e se abrir para essa sabedoria. Vem para a roça, você também. Uau, então ó. Agora vamos para a próxima pergunta. Você quer fazer a próxima pergunta, Pamela França? Não, eu estou aqui tão emocionada, encantada. Que não precisa perguntar. Debulhada em emoções aqui, não sei. Mas belezinha. Quando a gente começou, vamos fazer tal, liga a câmera, muda de ambiente e tal. A gente tinha feito uma pergunta que o Chico ia responder. É. E eu tô tentando buscar a pergunta é a seguinte, se teve algum vídeo que eu não gostei de fazer, né? Se teve algum filme, que algum vídeo que você foi fazer que você sentiu que não teve uma experiência tão positiva, né? Qual foi a sabedoria, a lição aprendida que você aprendeu com essa experiência, se teve alguma, né? Então, eu acho que eu tenho a tendência da experiência negativa, eu meio que esqueço. Teve, existiu, lógico. Eu não sei se foi uma ou duas, né, ou três, mas teve vídeos que eu filmei e depois eu vi que não ia ser legal mesmo, né? E depois eu comecei a perceber o porquê que não foi legal. Eu queria saber, né, o que não rolou aí. Eu gosto de mostrar pessoas felizes que encontraram soluções criativas para as vidas delas, né? Uhum. Então, se não teve isso, se a pessoa não foi generosa o suficiente para compartilhar o melhor dela, eu não tenho como fazer um vídeo ali. E foge um pouco da sua vibe, da sua energia de querer fazer o vídeo mostrando a felicidade, a busca das pessoas pela mudança e essa harmonização e equilíbrio que eles encontram na natureza. Essa coragem de se sintonizar com você mesmo e de ser você, apesar de tudo que está dizendo contra, talvez a família, a sociedade, a escola... E você falou assim, não, é isso que me faz bem. E ela vai e faz e é sucesso, né? Uhum. Eu sou nessa linha, né? Então, se não for isso, para mim não interessa. Por que eu vim atrás de vocês aqui? Eu percebi rapidamente, né, na nossa conversa, eu sou muito bom de sacar quem é. Pelo pequeno ping-pong de conversa que a gente teve, eu falei assim, não, ali vale a pena. Porque, olha, gente, eu tenho centenas de convites. De pessoas que me convidam. E eu vou fazendo assim, a intuição vai me falando, não, vai nesse, vai naquele, né? Lógico que tem a proximidade, nós estamos aqui a 8 km de distância, mas... Isso ajuda. Eu não vou em qualquer coisa não, né? É isso. E chegou a hora certa, né? Porque muita gente já tinha falado, a Valéria da associação também tinha comentado com a gente que você ia procurar a gente, outras pessoas já tinham falado, talvez, por que você não faz com o Chico Abelha? Outros amigos nossos falaram, eu conheço o Chico Abelha, acho que ia ser da hora, ele vir fazer um vídeo. Eu falei, pô, na hora certa vai acontecer. Tem a hora mesmo. E chegou o dia, né? E não adianta a gente querer forçar essas coisas, porque aí que vai dar um vídeo esquisito, sabe? É. Pode ficar forçado, não é natural. Tem que sempre
ter prazer. Assim, se a lembrança, se o som da voz, a coisa que está acontecendo me dá prazer, me dá alegria, esse é o sinal que eu tenho que... Esse é o sinal da intuição, né? Seguir a intuição. É. É isso. Vamos lá. Tem mais pergunta, mano? Claro. Então, assim, a outra pergunta agora é... Qual foi a dificuldade maior que você achou para você conseguir fazer um filme de alguém que você talvez tenha achado meio, como vou fazer isso aqui acontecer? Qual foi essa dificuldade e como você solucionou, assim? Porque às vezes tem vários, né? Como eu vou enquadrar, como eu vou editar, como eu vou contar essa história? Desde as coisas técnicas até... Então, eu acho que a maior dificuldade é interna, minha. Na verdade, é isso. Primeiro, eu me deparei com o meu perfeccionismo, de ter que ser de uma determinada maneira. Quanto mais eu largo essa ideia de que tem que ser de uma determinada maneira e incluo o erro, aquelas coisas que não estavam previstas, né? Mais o filme fica bom. Você sai do perfeccionismo, entra no improviso, que é o fluxo da sua intuição que você está sentindo, e você tem um resultado muito mais satisfatório quando você tira essa amarra do perfeccionismo. Isso, há é. Há quanto tempo já você faz isso? Que eu faço vídeo? É. Assim, que antes já tinha o rádio, né? É, mas eu acho que faz... Então, porque tem fase, né? Eu comecei a colocar os vídeos mais ou menos em 2010. Tá. Mas aí, nesse tempo, não era pra... Era uma coisa assim, sabe? Eu acho importante a pessoa saber fazer uma peneira, vai lá, pega a madeira, pega o bambu e faz, ensina como faz, fala por que faz. Mas eu não tinha ideia do alcance disso. Era mais como um material de pesquisa pro pessoal da academia, pessoal de universidade. Queria mostrar como fazer as coisas que seriam interessantes para quem está querendo aprender. É. Também, tinha essa parte prática, quem quisesse aprender podia, mas assim, vai ser material de pesquisa. Sabe, o cara vai lá, ele precisa fazer a tese, não sei da quanto, então ele usa aquele material, como realmente usaram. Mas eu percebi que se eu saísse, sem querer foi isso acontecendo, né? Porque eu ia errando, as pessoas me davam feedback, eu incluía às vezes uma brincadeira e tal. A vida real é muito mais interessante e eu posso incluir isso na vida real. Porque fica mais gostoso de você assimilar uma informação que podia ser maçante se for só técnica. Né? Total. Então aí eu fui descobrindo, né? Então por isso que eu falava, a dificuldade maior foi minha, de largar essa ideia de que tem o formato acadêmico para você entrar o Chico entrevistador. É, que pergunta porque quer saber. Me leva umas nas caras assim, né? Fala, sou preconceituoso, sou chato, sou não sei o quê. E daí? Eu sou eu. Mas é uma lição pra vida, né? É. Como a gente não tem controle, como a gente tem que lidar com o desconhecido. É. E tudo bem. Pra mim também, mudar pra roça foi essa lição, assim. É. A gente pode entrar na dança, sabe? Mas não precisa querer comandar a dança. Exato. É. Vamos só dançar junto com a galera. E não ficar puto com ela, né? É. Sei lá, amanhã eu vou podar, daí chove o dia inteiro. Sei lá, você tem uma outra escolha. Coisa. Ou você inventa outra coisa e fica de boa, ou você fica o dia inteiro puto. Reclamando. E que não faz vai fazer. Nada. Então, tudo a gente escolhe, mesmo quando a gente acha que não escolhe. Isso é uma coisa que eu tenho certeza, né? São escolhas. São escolhas. Os acontecimentos, a nossa moods, a nossa vida. Feito de pequenas escolhas. Sim. E automaticamente, né, Chico, interessante, porque quando você começa a adotar esse novo formato de ser o Chico entrevistador, automaticamente você está trabalhando o seu lado tímido. O lado Chico em casa. O cara é bom, viu? O lado Chico que não... Que... O que fica atrás da câmera, né? E aí você começou a trabalhar mais esse seu lado que você falou, eu só vou sociabilizar mais quando eu saio para filmar. Eu gosto de ficar muito mais em casa. Então, esse seu trabalho também lhe deu essa sociabilização e fez você também equilibrar essa sua timidez e conhecer muito mais pessoas. Talvez você não conheceria, você ficasse mais restrito na sua casa, seus amigos e tal. Isso é zona de conforto, né? Sim, sair da minha zona de conforto. Então, esse foi um artifício que eu usei para ir ao encontro do outro, né? Você percebeu muito bem, cara. Você já pensou de ser terapeuta, pastor, padre, psicólogo? Ele tá treinando tudo. Tá treinando? Comigo. Tô mandando o currículo pra geral. Tô por aqui, galera. Gente, esse homem me treina todo dia. É. Talvez eu ficar uma puta com uma coisa. É o teu coach particular? É. E tal, ele.
a gente veio aqui para contemplar, respira fundo. Então ele consegue me acalmar, mudar minha energia, sabe assim? Ver o bright side of the life. Claro, é. Então isso, um canal no YouTube seu podia ser isso aí. Acorda, qual é a mensagem de hoje? O que, que eu tô sentindo? O que, que eu vou passar pro mundo? Sim. 5 minutos, sabe? Comece o dia. Já sei até o nome. Pepitas de Sabedoria de Silvio Freire. Pepitas de Sabedoria. Bate, essa é a minha passa. Só vou fazer quando ela entrar no vídeo também. Eu vou ser assistente de câmera. Não, eu acho que vocês têm que estar na frente, junto com ele. Concordo, tem que estar. Minha âncora também, né? A gente tem uma energia que se complementa. É assim, ó. É assim o negócio. A gente se complementa, aprendo muito com ela. E a gente falou de zona de conforto, né? E é muito louco, porque uma coisa que eu falo pra Pan, né? Às vezes eu falo, pô, é muito legal porque você me tira da minha zona de conforto, né? E tem gente que é muito doido, que quando você fala, você me tira da zona de conforto, eu acho que isso é negativo, porque a galera tá apegada e presa no seu estereótipo. Na zona de conforto. Na zona de conforto. E sair da zona de conforto é muito gostoso, porque você aprende coisas novas. Vai lá pra vida. Você, o que vai fazer agora? É ruim, fazer isso, tá bom. Tal, é ruim, mas tá bom. É o que eu falo, é ruim, mas tá bom, o problema vai vir, mata no peito, faz o gol, chama que é mais, porque a vida é assim. Tem que ser feliz sempre e fazer com amor e as coisas vão vir e as adversidades estão para forjar nossos caráter, os caráter da gente e para nos trazer sabedoria e experiência também se a gente souber olhar para nossas adversidades. Imagina. Com esse foco, né? Você fala muito a entrevista rápido. É comigo. Esse é um novo tipo de entrevistador agora, gente. Que do legal. Século XXI. Ele entrevista, entrevistado, aí. Entrevista, entrevistado, aqui é um pimbolim. E pimbolim. Quando você pensa... Como a gente falou, né? Não tem controle, a gente sabe que não tem controle e a gente ainda assim faz planos, né? Projeta, sim, tem objetivos, metas, desafios. E você, quais são os seus próximos desafios? O que, que você prevê ou pensa que pode estar fazendo daqui 2, 5, 10 anos? Ah, não, como isso é muito longe. Chique? Não, você estava perguntando, chique. Eu falei assim, bom, eu estou prevendo que eu vou sair antes da chuva, vou chegar em casa, tomara que tenha energia elétrica, aí eu edito o vídeo, senão eu vou ter que ir para São José e tal, tal, tal. Esse era o meu plano, né? Sim, não, sim, é curto talvez prazo, comer uma mas... comidinha, né, tal. Mas assim, não, eu tô brincando, mas é verdade isso, né? Mas eu tenho, assim, uma ideia de que, ou uma percepção de que eu estou sendo pouco para fazer isso aqui. Eu não estou dando conta da demanda, tanto que eu falei que tem muita gente me convidando, uhum, e eu não consigo atender. Eu já estou resolvendo isso de uma maneira. Eu peço para as pessoas, pegue o celular e filma aquilo que você quer que eu vá filmar aí. Uhum. E começa e aí você edita mesmo. Não, alguns mandam para mim e eu coloco no meu canal, outros eu falo, abre o seu canal. E eles estão abrindo o canal deles, que entendeu? Legal. Então é uma forma de eu estar lá também, fazendo de alguma maneira. Não vai ser igual, mas ótimo, cada um tem sua cara, né? Claro. Então eu quero ser um incentivador de pessoas a fazer esse tipo de registro e passarem, como se a gente formasse uma rede, uhum, né, de coisas que são, eu entendo que são importantes até pelo feedback. Primeiro porque eu gosto de fazer e depois porque as pessoas me dão um feedback muito positivo, né? De pessoas que pelo menos uma vez por dia eu recebo depoimento de pessoas que falaram que estavam desgostosas da vida, estavam desiludidas do ser humano, passaram a ver os vídeos, tomavam remédio antidepressivo, não sei o quê, e largaram, chegaram a largar remédio. Alguns vieram até me procurar, a gente já fez vídeo sobre isso, sabe, de agradecimento e tal. Então isso pra mim é um sintoma muito real, concreto, de que, pô... Tá no caminho certo. Meu propósito está sendo é pensar. Isso aí, é. Vocês falaram tudo. E um feedback que o seu vídeo está curando pessoas de vícios, de remédios, sim, né? Estão transmutando e através da conexão. De conforto, de medo, né? Uhum. De medo. Tomando decisões que estavam se amarrando há anos. Exatamente. É. Isso é importante. E aí, quando essa rede, todo esse coletivo estiver pronto, aí Chico já vai pegar sua malinha e... E é isso mesmo. Isso. Mas você sabe que eu tenho essa coisa em mim. Eu gosto de pegar uma coisa inóspita, árida, difícil e fazer e dar um começo e deixar bonito, florescendo, andando com as próprias pernas, isso é importante. Uhum. E eu vou para a próxima. Qual é o próximo desafio, gente? Porque a vida é isso, total, né? Total. Senão não tem... O primeiro desafio foi chegar primeiro ali o espermatozoide, né? Então, somos campeões da maior maratona, que é milhões, né? Ele foi o primeiro. Isso é a vida. O que faz aquele correr mais, entendeu? Uhum. Então...
Eu acho que a continuidade, a gente se lembrar que está vivo, é isso. É novos, enfrentar novos desafios, buscar novos se colocar em situação também. De desafio a qualquer momento, né? Por isso eu agradeço você. Falou, vamos fazer? Vamos. Eu queria ir embora? Não, estou com fome? Não, não, vamos fazer o um negócio aí. Vamos fazer. Nunca fiz um negócio e desse. E foi natural, no improviso. Eu senti uma hora, comecei a me arrepiar. Aí falei com você. Você falou, também tinha sentido isso antes. Eu tinha pensado, Eu falei, se você sentiu, eu estou sentindo, estou me arrepiando todo, porque a gente não ligou a câmera ainda, né? Aí vamos ficar aqui ou ali, decidimos vir para cá. Então, assim, foi tudo no improviso. E eu acho que está sendo legal, e eu acho que vai ser muito legal para as pessoas também poderem conhecer mais um lado do Chico, que às vezes está nas câmeras, nas entrevistas, e que a galera nunca conseguiu ter essas informações, essas pepitas de ouro, né, dos bastidores do Chico, né? Então, eu acho muito legal. Qual foi o vídeo que deu mais visualização? Eu acho que foi um da receita de bolo de milho cremoso. É um bolo de liquidificador que você coloca, vira quase um pudim, fica 1h10 no forno. Mas é assim, foi feito com uma baiana, que ela tem um astral ótimo, a Alexandrina. Ah, eu vi! Você já viu o vídeo com tem ela? Tem mais de um vídeo dela. Tem 200 e tantos vídeos com ela. Então, eu acho que eu não vi esse do bolo de milho, mas eu muitos. Vi algum vídeo com ela, que ela é mó vibe. Ela é maior vibe, E olha só, que engraçado, com o meu perfeccionismo... Esse vídeo eu fiz num dia que a família dela tava na casa dela, maior zona, não sei o que, eu tive que cortar um monte de pedaço fora com dor, assim, né, de cortar. Mas ficou só o que interessava, que era a boa energia dela e a receita. Entendeu? Você conseguiu fazer... Sintetizou o que importava e tirou de fora o que era excesso. Pois é. O que eu não tenho feito ultimamente. Meus vídeos agora estão quilométrico, estão longa-metragem. Uma hora e meia, duas horas e tal, não sei o quê. Eu não sei se eu preciso cortar ou não preciso cortar. Ou fazer parte 1, parte 2, parte 3. Parte 1, parte 2. Isso eu tenho feito. Mas a parte 1 fica com 1h10 e a parte 2 com 1h20. Então... É um filme. É um filme, gente. Mas é que ao mesmo tempo, o tipo de entrevista que trabalho que você faz é muita informação. Exatamente. É muita informação e não dá para tirar fora, né? E eu acho que tudo é rico. E tudo contextualiza. E muitas pessoas pedem para eu fazer desse tipo, então vou fazer desse tipo. Apesar que eu sei que ia bombar mais se eu fosse mais elaborado igual esse outro, né? Mas eu falei, não é. Eu quero fazer desse, é gostoso. Isso aqui, por exemplo, a nossa conversa aqui, eu não vou cortar nada. E é gostoso. Primeiro que é gostoso fazer, e segundo que é muito mais fácil de editar. Então, eu vou pelo princípio do prazer, gente. Sim. Então, e ainda otimiza o tempo. Otimiza o tempo para curtir coisa outra da minha vida também, que eu não fico só fazendo filme, né? Sim, existe o Chico também, marido. Existe o Chico. O Chico Pessoa. O Chico que cuida da horta. Que vai pegar lenha, que... Vai colher mudinha de planta na rua da Santa Bárbara. Você pode ver o Chico por aí com a Adriana. Você estipular uma vez por semana, eu vou tirar um dia para fazer isso. Isso não existe na minha vida. Não. Não, não tem nada. Tá entrelaçado na vida, na pessoa virginiana, né? A pessoa já pergunta. Sisteminhas! Não. Não, sem programação. O máximo que eu me programo, por exemplo, você viu que a gente ia fazer ontem o vídeo, depois pulou para hoje. Eu falei, não, então eu tenho esse jogo de cintura. Já era para eu estar em São Bento. Eu falei assim, não, eu quero fazer aqui. Né? Então é assim. Eu vou. Na hora eu vou Mas decidir. Você tem algumas rotinas, tipo pegar lenha, tipo... Você tem as suas rotininhas, rotina ou não? Que eu tenho... Se você perguntar pra Adriana, ela vai falar que eu sou um velho cheio da rotina. Mas eu não acho que eu sou. Cadê a Adriana nesse vídeo? Adriana, viu porque seu que você comentário tinha que estar é aqui? Importante, hein? Pra tá me vendo, desmentir tá aqui, falta. Mas não tá desmentindo, não. Não, eu tenho... Eu não sei o que eu tenho de rotina, gente. Não sei, porque somos seres humanos. E seres humanos são seres de rotina. Você costuma fazer no seu tomar café da manhã. Rotina. Não, eu tenho que ir no banheiro de manhã. Fazer o número 2. Tenho que fazer o número 2 de manhã, porque eu preciso me limpar de alguma coisa para ficar mais leve pro dia. Higiene mental. Isso eu faço. Isso já é uma rotina. Isso é uma rotina, mas ditada pelo meu corpo. Sim. Biológica, é uma rotina mas biológica. Mas a sua horta, ela não precisa de uma rotina sua? Então, como é que eu fiz? Eu arrumei plantas que se cuidam sozinhas. Ah, você tá entendeu? Bom. Até agora acabei de lembrar de uma serralha que eu vou dar de presente pra vocês, que é uma outra que você planta e ela não morre mais. Que beleza! Uau, você já não gostei. Precisa cuidar dela, gente, entendeu? Por isso que eu, não, eu já percebi, como eu viajo, eu não posso ficar... Ele tava falando da aquaponia, dos peixes, não sei o que, eu tava ficando apavorado,
Porque assim, isso demanda, é igual filho. Uhum. Os cachorros já devem demandar pra vocês, né? 3 cachorros, 2 gatos, mais os bebês cogumelos. Todo dia. Então vocês casaram com esse lugar também, essa né? era a ideia, né? A gente trabalhar no ambiente, morar no ambiente, e esse ambiente nos dá tudo. E a gente trabalhar com harmonia, com a natureza, respirando um ar puro, sem aquela energia da cidade, da pressão do trabalho, a gente trabalha. O patrão é você mesmo, na verdade, né? Mas existe um... Você tem que ficar ali, senão o negócio vai morrer, né? Pelo menos por enquanto. Por enquanto. Por enquanto. Daqui a pouco a gente terceirizar. Eu também fui assim. E começar a viajar. A nossa ideia é essa. Tudo tem tempo, né? Tudo é o tempo. Agora o tempo de focar, plantar as sementinhas. Daqui a pouco ela começa a frutificar, entra um dinheirinho, aí a gente se estabiliza, terceiriza e consegue curtir mais, viajar, passar mais tempo. Tudo está no nosso projeto, né? Uhum. Então, esse aí eu já não consigo ter mais. Então, um dos meus trabalhos é esse, é desprogramar a mente daquilo que eu quero que seja, entendeu? Uhum. Eu prefiro muito mais que as coisas sejam do jeito que eu sinto. O meu projeto é estar totalmente disponível para o aqui e agora. Uhum. Esse posso esse falar é que é o meu plano. É. E é um exercício para todo esse mundo, né? Esse é o meu exercício diário. É. Viver no presente momento. Viver no presente, porque o presente sempre está te dando de presente tantas coisas, né? Uhum. E se você tiver com a cabeça em outra coisa, você vai perder o presente ali, não vai dar nem tempo de você ver a embalagem dele, né? Total. E tirar, desamarrar e ver o que tem dentro. Né? Total. Quando eu iniciei o projeto da aquaponia, é isso, a gente está nessa mesma vibe, né? De sentir, se conectar, e a natureza, a nossa espiritualidade, eu e a Pan junto, na nossa pegada, a gente vai vendo o que é que a gente quer fazer. A gente nunca imaginou que ia fazer cogumelo. É. Sim. Apareceu do nada na nossa jornada, a gente sentiu o que era, estudou, botou pra frente. Hoje, a gente, graças a Deus, está vendendo bem os cogumelos, estamos engrenadinho aqui no mercado. E a aquaponia a gente sentiu e intuiu da mesma forma. E aí, vamos fazer. Só que eu queria fazer em 3 meses. Foi em 1 ano. Em 1 ano. Só que aí você vai respeitando as leis da natureza. A gente faz um monte de trabalho, a planta teve cirurgia, teve que parar com a aponia para ir para São Paulo ficar com ela. Voltou. Aí teve outros trampos, que teve a pandemia, teve que focar nos produtos da associação. Graças a Deus, Deus abençoou, a gente começou a vender legal, ficou 4 meses fechado a hospedagem. Então a gente foi se replanejando e foi vendo que não é no nosso tempo, vai sair, vamos deixar fluir. Fui fazendo, trabalhando e tal, daqui a pouco está saindo, mas levou 1 ano em vez de 3 meses. Se a gente tivesse louco naquele projeto de planejamento, eu estava me martirizando até agora porque não foi 3 meses. Uhum. Não, tinha dado até briga no casal. É, já, né? Mas deixa fluir, tudo, né? Vamos deixar fluir, as coisas vão sair no tempo certo, se não está saindo agora porque não era para sair agora, mas está para sair agora. E onde dias. Você já morou, Chico Abelha? Onde eu já morei? É. Bom, muitos lugares. Primeiro São Paulo, depois São José dos Campos, depois acho que foi Monteiro Lobato, depois Nordeste, vários lugares no Nordeste. Ah, é? É. Você mandou em Natal? Não. Em Natal, não. Ele falou que não. Eu passei Salvador, Fortaleza, Jericoacoara. Legal. Natal só foi até Pipa. Natal, fui em Pipa, no Rio Grande do Norte. Que fica pertinho de João Pessoa também. É, e depois, agora São Francisco Xavier, São Bento Sapucaí, uhum. São Luís Paraitinga. E por aí também, já morei um pouco na Índia, na Europa um pouco também, viajando, né? E isso foi maravilhoso, porque ter essa perspectiva, né, do outro e chegar, por exemplo, na Grécia, no interior da Grécia, na ilha de Creta, e você se sentir no interior de Minas Gerais, com aquela vovozinha que eu não entendi o que ela falava, mas ela me dava uva passa e não sei o que, tá, tá, tá. Não precisa de língua. Sim. Aquilo era uma vovozinha no interior de Minas Gerais, que tinha as cabrinhas ali, tinha as galinhas, tinha a hortinha dela. Hospitaleira. É o ser humano. O ser humano é o mesmo em todo lugar. Total. E na roça ele é um pouco melhor. É, porque tem, né? Tem, motivos, tem, né, pra não... fazer isso, né? Natureza, planta, elementares. A gente chega mais perto, né? Quando está na roça, as pessoas que estão sintonizadas com o ritmo da natureza, parece que elas sabem reconhecer melhor quem chega. Uhum. Não sei. Acho que é isso. Então as porteiras estão sempre abertas. Adorei que a porteira de vocês estava aberta aqui. Sim. Eu acho isso um sinal maravilhoso. Não sei se foi porque vocês sabiam que ia chegar. Sempre está aberto. Mas também eu gosto de deixar aberto. Sim. Eu gosto de deixar aberto. Sim. Né? A gente também. A gente deixa aberto e só fecha quando vai para São Paulo, né? Ah, mas claro, vai ficar vários dias. A vaca vai entrar aqui, de repente um cavalo vai detonar aqui. Não é, a gente já teve aqui na invasão de infantaria de vacas, né? Então. No começo. Imagina se a vaca cai na piscina, gente. Ai, Deus me livre. Você já pensou, cara? É. É um,
um horror, né? Não, é. Transtorno. Coitadinha da vaca e a gente tirar a vaca de lá também, né? Porque é pesadona, né? Mas Deus me livre, vamos proteger as vaquinhas. Deixa eu ver quanto que tá lá. Veja quanto que tá. É, porque não pode acabar a bateria. É, já tá na hora de mudar aqui. A gente fala e eu não vou ver no tempo passar. Mas eu tenho um relógio interno. Muito bom. Então, vamos lá. Tem alguma frustração, alguma coisa que você queria ter feito e ainda não fez? Ou algo que fez e achou que ia te gerar um aprendizado, um resultado e foi ao contrário? Então, sempre tem, né? Somos humanos também. Pois é, sempre tem. Agora vai da minha sinceridade agora para falar sobre isso, né? É, se quiser. Você não é obrigado a nada. Chico, não, mas eu abrindo o coração. Você sabe que, assim, quando eu entrevisto, eu percebo, né, que eu pergunto coisas que a pessoa vai ter que refletir, e coisas que ela nunca se perguntou. Se perguntou, isso aí, né? E naquele ambiente parece que acontece uma mágica que a pessoa acaba falando, né? Então eu tenho que também, né? Pra sentir ser justo, magia. Eu tenho que falar. A magia também tá atuando por aqui. É. Mas assim, eu me cobro de não viajar mais, de não ser mais disponível e assim, pro mundo e não querer ficar muito no meu, sabe assim? E de ir pra qualquer lugar e sentir, puxa vida, aqui é minha casa porque eu tô com meus irmãos humanos e aqui é minha casa porque esse é o meu planeta Terra. Nós somos seres humanos do planeta Terra. Isso, mas isso é um discurso. Uhum. Então eu me cobro. Praticar o seu discurso. Exatamente, é isso aí. Mas será que você não está cobrando uma coisa física e o que você está falando, você já faz alcançando o mundo todo com seus vídeos? É, então eu faço virtualmente. Mas faz, acaba fazendo essa conexão toda. Acaba fazendo, e tudo formamos que o seu discurso, você consegue formar uma egrégora que você está mandando para o mundo todo. É verdade, acontece isso. Mas parece que eu... Por que que eu cobro? Porque eu acho que tem mais ali para disponibilizar, entendeu? Porque a gente ganha energia na troca. É total. Então, se eu fico sozinho lá, né, começa que nem um motor que não é utilizado, né? Uhum. Ele vai tender a ficar enferrujado. Sim. E, sei lá, entupir, sei lá o que vai acontecer. Mas existe essa cobrança, que eu não sei se podia dizer que é uma frustração, mas... Eu sempre estou pensando nisso, sabe? E por que que eu fiquei junto com a Adriana? Desculpa aí, Adriana, não vou falar. Mas ela é um pouco medrosa de ir para o mundo, né? Então eu acabo ficando perto dela. Então, quer dizer, de repente eu mesmo procurei uma pessoa que ia me segurar. Inconscientemente, o universo queria que você desse uma enraizada um pouquinho, porque você tinha uma alma muito andarilha. E a Adriana veio nesse oposto complementar que ele equilibra. Pra segurar essa coisa da família, né? E talvez você tá, né, dentro do que você falou, que você era meio perfeccionista, essa sua forma de analisar, dentro do seu perfeccionismo, ele faz essa frustração que, na verdade, você já faz esse trabalho com já seus tá vídeos difundindo no mundo todo via online. É. Talvez você não precisa sair fisicamente para visitar as pessoas, mas você já tá visitando todo mundo nas casas com o seu vídeo. Sim, é engraçado. As pessoas reportam para mim, falam, Chico, você não me conhece, mas... Aqui é quando você já fosse de casa, porque você entra no nosso quarto, você entra na sala, na cozinha, no banheiro. Você já participa então, você da nossa vida, né? Exato. Mas eu não participo deles, assim, eu não sei, né, quem eles são de verdade, né? Sim. Então, eu pensei assim, olha o que eu tô pensando agora, eu vou falar o que eu tô pensando. Fala. Eu achei que ela ia me perguntar, mas ela não perguntou. Expressa, vai. Ok. Fala assim, qual é o seu maior medo? Né? Eu já ia chegar, já vou chegar. Você ia chegar? No medo, na alegria, na conquista, tem várias... Então, eu tenho um receio de falar em público para muitas pessoas, né? E eu disse para vocês lá dentro, né? Quando é poucas pessoas, eu consigo sentir você e a gente, né, deu uma liga aqui. Dá uma sinergia, você consegue conectar. Mas quando tem uma multidão, eu tenho horror disso aí. Primeiro por causa do barulho, festa... Música, bebida, gente falando alto, eu não consigo, né? E se eu tiver que falar para aquelas pessoas, eu não sei o que falar. Mas chega a te travar, assim? Chega a travar. Frigobar na barriga, que dá aquela geladinha na barriga. Sério? Frigobar com fogão a lenha misturado. Então queima e gela e... Uau. Então eu já evito. E eu já me peguei em situações assim, como fala, imaginando o que eu vou falar. Sabe assim? Uhum.
E claro que não vai sair. Como ensaiando. Tentando fazer um ensaio. Um ensaio. Eu não sei se você faz isso alguma vez, você não precisa disso, né? Eu vou muito no improviso, mas dependendo da situação, às vezes eu dou uma ensaiada. Eu fico visualizando. Eu faço meio direto isso. É porque é improviso, mas eu gosto de meditar e visualizar várias coisas e possibilidades e tal. Então, assim, uma viagem mental. Uhum. Às vezes, quando estava na faculdade, sim, ensaiava muito e tal. Hoje é muito mais orgânico. Ah, mas eu acho que é até importante, porque eu, por exemplo, eu percebo que eu tenho um grande problema de comunicação. Às vezes eu quero dizer uma coisa para você, mas a hora que eu vou falar, eu falo uma coisa e você entende outra, é completamente diferente. Caramba, mas não tem nada disso que eu quis dizer e tal. Então eu já percebi que se eu escrevo, organizo as minhas ideias e tal... Ajuda. Me ajuda. É o que eu falo para pensar antes de falar. Então, às vezes, quando a gente está meio desarmonizado na mente, pensa antes, dá uma ensaiada para organizar, que a mente vai enraizar, daqui a pouco vira orgânico. É tudo uma prática, a mente vai recebendo os padrões e depois você vai ficando aquele padrão orgânico, você não está mais... Mas você sabe o que é o medo, né? É o medo de eu falar alguma coisa que vai desagradar o outro. Uh-huh. Você tem medo de desagradar, O outro, entendeu? E automaticamente também o que o outro vai pensar do que você vai falar. É, porque quando você vai falar para uma multidão, é lógico que você não vai agradar todo mundo. E eu sei que não vai. Uh-huh. E tudo bem se... Eu deveria achar tudo bem, sim, né? Mas rola um perfeccionismozinho ali, um quesinho. Assim, não, eu não posso. Coisa que a Adriana, por exemplo, que eu admiro muito nela, ela fala, porque ela fala do coração. E eu já dou uma filtrada louca na mente aqui, negócio bagulho. A mente já dá uns pop-up de... Dá, fala assim, oh, será que vão pensar alguma coisa estranha que você vai falar? É. Meu Deus, será que eu falo ou não falo? Eu falo isso ou falo de outra forma? É, os pop-ups mentais. É. Vai aparecer. Jabins. É isso. Pronto, já falei do meu medo, ainda bem. Uf. Tirou o peso. Antes dela perguntar, eu já falei. Como é que rola também. E uma entrevista telepática, né? A gente tá falando verbalmente, mas tá rolando a telepatia aqui. É. Rolou antes. Tem vários também. Níveis, vocês conseguem chegar? É. O amarelo, o vermelho. Galera que tá canalizada, que gosta de meditar, tá vendo tudo. Tá vendo tudo, a aura. É. Já vê umas imagens muito mais completas. Qual foi a maior alegria da sua vida? Sua maior, sei lá, conquista? Um momento assim que você... aquela energia de... Olha, teve vários momentos bom, assim. Coisa boa. É, né? Então, e esses momentos se sucedem, né? Não sei, tem vários momentos que, assim, do nada, você sente aquela gratidão de estar vivo, você se sente... Assim, isso morando na roça... É mais fácil de acontecer, né? Fala um momento que está vindo na sua mente agora, quando você pensar, tem vários. Fala de um agora que você vai pensar agora. Pois é, esse... Teve assim, uma vez eu estava transando e assim, eu me senti totalmente energizado e aí eu tive vários insights, né? É, assim, eu sentia a energia materializada. Né? Palpável. A energia não dava só força para mim, mas é como se eu conseguisse pegar nela, assim, sabe? Uau. Eu tô sentindo isso agora também, assim. Porque as mãos têm, né? Tem, o poder, né? Tem o poder da vibração. Mas agora tá acontecendo. Então, a primeira vez que eu descobri isso, foi mágico para mim. Eu falei assim, nossa, né? E isso acontece, porque eu tinha lido Mãos que Curam, um livro, né? Uhum. E assim, tem o Reiki, tem o Jorei, toda essa coisa. Mas quando você sente, quando você percebe, parece que eu preciso, né? Tem essa confirmação física, isso parece que... É, foi maravilhoso descobrir que isso transborda, aí. Transborda. É como se você sente que está conectado com tudo e você sente um amor incondicional fraternal que parece que o tempo paralisa e materializa ao seu redor toda essa nuvem branca de amor incondicional. E você se sente energizado e com energia e com força para fazer qualquer coisa, sabe? A gente, eu posso tudo, né? Uhum. É, porque aí dá, é amor incondicional, né? Autoestima, confiança, espiritualidade, tudo fé. Tudo misturado, a barrinha sobe lá pro máximo. Que legal, que delícia de sensação. É, isso acontece várias vezes, né? Em encontros, acontece comigo, acontece com pessoas, né? E é isso que eu me cobro um pouco, assim, vá ao encontro das pessoas. Você não precisa sentir essa maravilha que você mostra pro mundo através dos seus vídeos e tal. Você não precisa sentir sozinho e colocar nos vídeos. Deixa isso ser real também, uhum, né? Sim. Na vida, assim. Total. Material também. Sim. Mas eu acho que é real quando você está indo na casa das pessoas, conhecendo as pessoas, botando num vídeo, entrevistando, você está aprendendo, as pessoas também, o mundo todo. Então, eu acho que essa sinergia, essa egrégore, né, e esse alcance para as pessoas é sobrenatural. É,
Mas eu acho que é um aprendizado meu também. Eu estou aprendendo a confiar mais nessa entrega, né? Eu acho que é isso. Não, entregar mais e desconfiar de você menos. Isso. Da sua própria mente, o que É. vai ser, se é isso, tal. E as suas experiências estão ali mostrando isso. Sim. Você vai, deu tudo certo, você fala, nossa, só fui lá, me entreguei e fluiu. Então vai lá, vai assim, na próxima. É isso mesmo. E vai aumentando sua autoestima, sua confiança, e você vai se lapidando e se refinando cada vez mais. Então é um falador É bom, né? Esse aqui já dá toda. Já conecta Y, Z, E filho, teve vontade de ter maravilhoso. filho já? Já pensou, tem filho, a gente não É sabe? uma coisa engraçada, né? Desde criança eu já sabia que eu não ia casar e não ia querer ter filho. E não ia ter filho, é. Mas como você já sabia? Ah, eu não sei, tem coisa que você sabe, né, bicho? É, De desde criança, eu me lembro, criancinha. eu criança mesmo, sei lá, devia ter 6, 7 anos. Na época desbloqueado, né? Porque quando a gente criança a gente vem Talvez, desbloqueado, é. conectado mais no espiritual, E no. não era uma preocupação, era uma. Eu sabia que era assim, né? A preocupação era assim, puxa vida, vou ter que fazer faculdade por causa disso, porque o que que eu vou fazer da vida e tal, né? Isso é uma preocupação, mas eu já sabia que não ia ter filho. Quando houve alarmes falsos, eu já estava até fazendo carinho no filho. Mas era uma gravidez que eles chamam psicológica, acho que Ah, é. sim. E aí eu até fiquei triste que o filho não Que não veio. veio. Mas olha, já fiquei com figuras que têm filhos, então. Os meus vídeos são filhos, as minhas plantas são filhos, minhas Sim. criações. Então, Total. é um pouco já Seu realiza essa cachorro, sim. paternidade, E entendeu? talvez você, quando tava mais novo, né, por a gente ter essa abertura muito mais espiritual e conectada com o todo aí acima, talvez você já sabia qual era o seu chamado, qual era o seu propósito. Se eu não vou me casar, tal, mas eu vou ser pai, porque você é pai das Não, plantas, mas eu pai não de tinha tudo. essa clareza. Eu É. sabia que eu não queria, né? Eu não queria uma coisa, mas o que eu queria mesmo eu nem sabia o que era. Ah, é. Mas isso já é mais fácil. Se você já sabe o que você não Fica quer, mais já é fácil. meio caminho É, andado, mas né? eu tava comentando Total. com pessoas, até falei nesse último vídeo. Foi com 50 e tantos anos, 58, 59 anos, que eu entendi mais do que com a mente. Caiu minha ficha do que eu vim fazer nessa vida. Porque até essa idade eu sempre me sentia uma pessoa de fora, Um peixe fora buscando, uma d'água. pessoa de fora Buscando. buscando. E você se encontrou o seu propósito, você se alinhou com o seu propósito espiritual. Isso. Ah, é bom que ele resume tudo já. Gente, mas vocês veem, ó, vocês estão aí que acham que estão velhos demais para mudar, ou que estão velhos demais para se descobrir. Não, teve alguém que falou isso no comentário. Nossa, Chico, eu tô com Então. 40 e poucos anos, já tava meio triste, mal. Você me deu esperança. É Exatamente. isso, Não, e o processo, cada um fôlego. tá vivendo o seu, cada um vai despertar nas horas Cada um certas. tem o seu Cada tempo, um tem o seu gente. tempo. A gente pode adiantar, atrasar ou deixar médio. Vai depender muito das nossas escolhas. É. Né? Exato. Tem pessoas, infelizmente, às vezes que morrem sem ter se despertado. E muitas despertam. Então a gente sempre acredita e eu tento emanar essa energia nas minhas vibrações, meditações e orações para a gente criar essa corrente das pessoas despertas no mundo e criar um egrégore para ajudar a despertar as pessoas com esses conhecimentos espirituais, né? E ficar trazendo em cada momento as pessoas despertar, né, para sua vida, para os seus propósitos, seus objetivos, suas espiritualidades, né? E a gente poder fazer a nossa parte daqui do nosso cantinho, né? E não vai mudar o mundo, mas a gente Ah. irradia o nosso ambiente, o nosso meio, vai Só que. conectando e irradiando as pessoas e está todo mundo aí desperto e conectado, se conectando nesse egrégore e ajudando. A gente não está só, Isso aí. né? A televisão, infelizmente, só propaga e generaliza o negativo, né? Mas o positivo, com certeza, a gente está falando agora. Esse momento tem uma pessoa ajudando alguém, tem uma pessoa alimentando alguém, tem outras pessoas trocando essa mesma ideia que a gente está trocando aqui. Então, no mundo espiritual, na egrégore do inconsciente coletivo aqui, está tudo fluindo. E nesse momento vocês estão me ajudando a me expressar, né? Da maneira única que vocês estão me olhando e perguntando, eu estou podendo falar de um jeito que eu não costumo falar, né? É Quebrando assim? paradigmas, É. a gente está transmutando a sua talvez dificuldade de falar em público que você falava e de se expressar, e você está conseguindo naturalmente hoje trocar ideia. Naturalmente não, eu preciso de vocês ainda. Não Mas tira essa bengala por a enquanto, gente está por aqui, mas você está aí naturalmente, né? A gente está natural, né? está Não tô natural, forçando, ninguém me natural. forçou, né? Isso é É. legal. E a gente também não foi forçado, né? Galera, o Chico não obrigou a gente a Não, fazer nem isso. tô pagando ele. É. Tá sendo uma delícia. Que Tá legal. sendo uma delícia. A gente nunca Obrigada. imaginou que o vídeo que você veio fazer ia reverberar a gente também fazer um vídeo com você, Não, né? não. Foi uma surpresa do improviso que o universo trouxe pra gente. Mais alguma pergunta? Eu não. Não, a gente tava falando daquela conversa, veio uma história na minha cabeça.
enquanto a gente está vivo, a gente pode fazer, tudo é possível, né? É até no último segundo de vida pode haver aquele insight e falar assim, ah, e pronto, e valeu. Valeu. Total. O Dimas da Bíblia, nos 90 minutos, nos acréscimos do juiz, o cara conseguiu falar, meu amigo, eu me arrependo de verdade, é sério. Estava pensando nele ontem. Jesus Cristo, não, hoje de noite, hoje à tarde, você vai estar comigo ceando, Dimas, é nós, irmão. Não interessa nada, mas interessa aquele momento. Ele viu que foi verdadeiro, profundo, e ele falou do profundo da alma dele, o arrependimento, é o perdão. Largou tudo e foi pro... E só precisa de um estalo, só precisa de um, né? Um estalo para a gente poder, né, tomar as decisões certas e abrir essas energias espirituais. Né? E às vezes esse estalo, às vezes não, sempre vem de dentro, né? É quando a gente consegue parar de ouvir só o que está fora. É muita poluição visual, sonora. Sim, muita é informação. Silenciar isso tudo, né? Se você não conseguir ouvir você... É, a voz que vem de dentro. É isso. Você perguntou de frustração. Assim, eu tenho uma, eu gostaria de entender melhor a Bíblia. É um livro que eu tenho dificuldade. Tem assim, que nem esse do Dimas, tem aquela passagem do arqueiro. A gente enxerga mais o arqueiro no olho do outro do que a trave no nosso. No nosso. Esse eu acho maravilhoso, porque tem a ver com a sombra, né? Total. E que lembro... também fala das escamas dos olhos, é que a gente está com as escamas nos olhos, é como se fossem as máscaras que a gente fica vendo o mundo de uma forma errada. E isso traz um mal para a gente, né? Uhum. Que o meu povo perece por falta de conhecimento, né? Isso que tem tá na Bíblia também? Tem. Das escamas? É, das escamas, e o meu povo perece, né? Que é ficar enfermo, adoecer, porque a linguagem da Bíblia é uma linguagem antiga, então a gente tem que começar a mudar o vocabulário, então, né? É, eu tenho dificuldade com linguagem poética, linguagem da Bíblia. É? É, eu sou mais de... linguagem técnica. E tem a frase da Bíblia da hora que... guia para a Bíblia, de repente, podia me ajudar. Mas... conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. De essa repente mim... o Silvio vai fazer um canal só de leituras da Bíblia. É. Traduzindo a Bíblia. Traduzindo a Bíblia para o cotidiano, para o homem do ano 2000, século XXI. Isso é legal. Por exemplo, a palavra holocausto para a gente se arremete totalmente ao nazismo, né? Hitler, e a Bíblia fala muito de holocausto. Você fala, nossa, o que é holocausto? Nem tinha tido holocausto. Nem, né, tinha holocausto ainda, já estava rolando com os hebreus. Como foi assim? Então? Não, nem tinha. É, nem tinha, mas o holocausto, no termo da Bíblia, é você fazer uma oferenda. Ah, né? Tá, é você montar verdade. Um holocausto, então é você montar um altarzinho, fazer uma oferenda para sua espiritualidade, se e conectar. É curioso que o que aconteceu durante o nazismo seja chamado de holocausto, então... Nada é por acaso, né? A galera do mal também está conectada, mas com outras energias. Vamos, né, falar coisas controversas agora? Ah, pode ser, chegou a hora. Então, tem um livro que acho que chama-se Conversando com Deus, eu acho que tem um ou dois do ou três. Do Neil Donald Walsh. Isso, o cara é uma enciclopédia, gente. Ele fala do caralho exatamente isso, da necessidade que foi para a humanidade de acontecer o Hitler, né? E que ele, na verdade, ele teria se doado para aquele papel terrível, né? Para poder a humanidade ter aquela experiência. Uhum. Né? Então, assim, é um outro ponto de vista. De, assim, ele foi mal? Ah, tá, mas... pô, ele foi bom porque ele fez, que nem o Judas, né? Que teve o papel de Há traidor. Há muita controvérsia do Judas, né? Porque a Bíblia colocou ele como um cara ruim e eliminou o evangelho apócrifo dele, né? Que a Bíblia tem 70 livros, que pela versão do rei James, mas os evangelhos antigos tinham 4 mil. Então, assim, imagina aí, tinha 4 mil evangelhos e a Igreja Católica decidiu só 70. Não é nem 2% da maior... brother, tá faltando informações aí. É. Mas o Judas, quando você vai analisar o Judas, ele era o cara mais conectado, um dos mais conectados com Jesus Cristo, então, ele e Maria Madalena. E se não tivesse... a Adriana tá lendo isso mesmo agora sobre isso. Se não tivesse o Judas, como que existiu Jesus Cristo? E que o Jesus Cristo não causou o bem por maravilhoso? Por pior que seja o papel dele. E o papel de Jesus era aquele. É, foi precisava necessário. Do Judas. E você não vai pedir uma missão então, para uma pessoa que não é a Judas. Ajuda de Judas. Jesus falou o quê? Jesus falou que foi lá porque o Judas se suicidou. Eu vou pegar minha Jesus vida. Falou que ele foi lá e resgatou o Judas. Então Judas não foi para o mal porque ele cometeu o suicídio, né? E na verdade, quando você vê lá a Santa Ceia... que Judas dá o beijo do Judas, Jesus olha para ele e fala assim, vá lá fazer o que você tem que fazer. É, continue, né? E nos evangelhos apócrifos fala que Jesus pediu aquilo para Judas, que era a missão mais importante que ele tinha que dar para alguém. Não é? E a gente enxerga Judas de uma forma totalmente ao contrário da polaridade do, da polaridade do Judas. Ele era o cara que andava com a grana dos missionários, dos apóstolos, né? Era Judas que mandava com a grana, né? E quando chegava em lugar escondido, porque eles eram perseguidos, né, os cristãos,
Era Judas que tinha que procurar lugar seguro. Então, Judas que ia no meio da cidade, procurava uma casa, alugava uma casinha, pra... depois ia lá, dava o comando para os cristãos, a galera saia das caverninhas e tal, vinha com suas mirrinhas, inalando suas mirrinhas, e ia para casa escondida lá. Então, você não vai dar uma missão de procurar um lugar seguro para a pessoa que você não confia. Pois é. Né? Então, ele tem todo esse papel controverso que a Bíblia quis colocar dele, controverso, e a Maria Madalena que tiraram da Bíblia. Maria Madalena, Deus enxergava ela como uma das pessoas mais evoluídas espiritualmente. Ela e Judas. Né? Mas a gente tem todo um mito que Maria Madalena foi tirada da Bíblia, quase tudo. Mas eu me contento, não precisa de ler os apócrifos, de entender essa que é aceita por todo mundo. Já tem muita Sim. coisa interessante uhum. pra gente aí. Sim, né? Ah, mas aí eu vou ter que lhe apresentar umas coisinhas aí. Ah, tudo bem. Eu digo, eu ensino você as punks e você me ensina as passagens da Bíblia. O livro de Enoque. Já leu o livro de Enoque? Não, já ouvi falar, mas eu nunca li. Então. O livro de Enoque é maravilhoso. E os Evangelhos Apócrifos também vai falar aonde Jesus estava, na adolescência dele, que a Bíblia só fala dele até os 11 anos e depois 33. Né? Nos essênios. Já li o livro dos essênios. Dizem que João Batista era essênio. Que o João Batista era essênio. Nas cavernas do Mar Morto encontraram uma câmara de batismo, na última câmara, que tinha um laguinho. Quando Jesus encontra João Batista no Rio Jordão, que é batizado nas águas do Rio Jordão, João Batista olha para Jesus e fala: depois você tem que ir naquele lugar para a gente terminar lá. Que era lá na caverna de batismo do João Batista, que lá devia ter um ziriguidão espiritual muito grande. Que era onde ele meditava, onde ele estava com a energia dele centrada ali. E os pergaminhos do Mar Morto, quem nunca ouviu falar, pesquise. Foram livros que foram descobertos, que foram enterrados para ninguém descobrir. Porque os cristãos perseguiram todo mundo que tinha os livros antigos quando eles quiseram fazer o delete do mundo antigo, recontar a história nova no molde do cristianismo. Então eles fizeram a monolatria e dominaram a linguagem e a história contada. Então a gente vai acessando que tem um monte de coisa e a gente foi manipulado no abstratismo religioso pela Igreja Católica, que é nada mais do que a Babilônia. A gente se desconectou, a gente não sabe de nada, né? Se pensar povos antigos assim... O quanto eles estavam conectados, como eles sabiam através da leitura dos céus, uhum. o que ia acontecer, né? E como a gente não sabe nenhuma. A gente sabe porque alguém compartilhou no Facebook que vai ter um eclipse. Legal. Falar nisso, eu penso, se você tem conhecimento nessa área desses evangelhos apócrifos e tal, é um assunto bem interessante, vai atrair muita gente. Se você se sente bem falando sobre isso. Eu gosto porque foi nas minhas buscas espirituais e sempre tentar entender, sempre tentar buscar um conhecimento, tentar entrar no mundo antigo, entender a Bíblia e depois você começa a decodificar. Como trazer isso ao longo do tempo, né? Você é muito bom de conectar isso uhum. com o que veio depois, o que está vindo agora. E as conexões não evidentes, é né? É isso. Tentar entender lembrar, o mundo antigo. E lembrar o nome da pessoa, do personagem... Eu falo, caramba, você é uma enciclopédia, cara. É meu Google. É o Google. Do mundo antigo. É. Do mundo antigo. Só que com esse cabelinho. É, porque é isso. Essa busca de me conectar com meus ancestrais, de entender o mundo antigo, a magia, o misticismo, né? A tecnologia que eles tinham, que é altamente avançada para os dias de hoje. A gente acha que a tecnologia avançada é a nossa, que é tudo de artificial e nociva para o ser humano. A galera do mundo antigo usava tecnologia natural. Eles usavam meio... E tinha a maior tecnologia avançada, maior do que a da gente hoje, quando a gente vai estudar os egípcios. A gente entende até hoje, né? Fala, como foram feitas as pirâmides, foi tudo trabalho Sim. escravo. A mente racional contemporânea, que é egocêntrica, fala que era um monte de escravo que fazia a magia acontecer. Ninguém consegue se conectar com a magia deles. Tem gente que fala, tem um documentário, tá, pessoal? Se vocês quiserem entender um pouco dos egípcios, o Olho de Horus, 7 horas e 45 minutos, 53, sei lá. Que vai contar que eles pegavam um cristal de quartzo com a polaridade negativa, outro cristal de quartzo com a polaridade positiva, um iniciado na escola de mistério, que tinha a mente já desbloqueada, porque eram os iniciados nas escolas de mistério, nas escolas iniciáticas, e ele com a mente dele, com os cristais criando um campo, eles levitavam as pedras. Uhum. Foi a melhor explicação que eu já ouvi na minha vida. Porque eu acredito nas energias dos cristais, que abrem os campos, cada um tem os seus campos e tal. Demorou para acreditar, antigamente eu achava que era só um pedaço de pedra. Mas a gente vai aprendendo no mundo, né? Você tem cristal aqui? Tenho. Em algum lugar? Tenho. Você guarda, você faz, coloca num lugar especial? Não, tem aí, né? Também. Tem aqui. Você também é. Aqui é um citrinos, né? Que abre os caminhos, recarrega a energia dos cristais. Você bota ela perto dos outros cristais, ela recarrega as energias dos cristais, né? E é muito boa para abrir caminhos, dar segurança. Não, Silvio, é ótimo nisso. Vê aqui, tô com uma dor, não sei. Não, bota esse cristalzinho aqui, vamos fazer. Uhum. E essa aqui é um quartzo leitoso. Essa é muito interessante, né? É uma pedra de cura. Muito boa, né? A galera na acupuntura, quando começou a usar esse cristal na pontinha da agulha,
começou a maximizar a cura e os resultados que eles estavam tendo nas pessoas quando botaram essa pedrinha, um pedacinho dessa pedrinha numa agulha. Quartzo leitoso. Legal. Né? Então eu adoro, né? Tem a turmalina negra, que é boa para limpar as energias negativas, para curar, mas tem que deixar no chakra inferior, não pode botar muito nesse chakra que desarmoniza, tem que deixar mais aqui, né? Então a gente tem a nossa diretoria dos cristais, né? Tem as pedras para impulsionar o campo do sonho, da intuição, né? Umas pedrinhas aí. Que legal, gente. Já vendi cristal para vidente na Califórnia. Ah. Foi aí que eu aprendi dos cristais, né? Eu tinha muito preconceito. Tinha preconceito até com os videntes, né? Não, tem as energias estranhas, tem a galera que é do bem e do mal. Eu não sei se eu quero, meu Deus. Aí daqui a pouco você tá vendendo porta a porta, né? Que eu fui no Arizona do deserto, meu amigo sabia tudo dos cristais. Mas tem cristal lá no deserto do Arizona, é isso? Tem. Vocês iam pegar trazem, na natureza? Não, tem um cara da Bahia que levava pra lá e escravizava os brasileiros lá. Esse meu amigo conhecia. E aí trabalhou pra esse cara um ano. Aí foi o cara que eu conheci em Orlando que eu fui pra Califórnia pra Jacinema. E aí quando ele chegou lá, se matriculou no college de film production. E aí ele falou, pô, ia começar em 3 meses o college, né? Tava nas férias. Nesse tempo, então. Aí ele falou, Silvio, vamos no Arizona, tem uma proposta. Vamos alugar uma minivan, vamos lá no Arizona, em Courtside. Eu conheço o cara lá que é mó escravizador dos brasileiros. Porque lá em Courtside tem uma feira anual de cristal que vende muito. Ainda pensando em Robin Hood. Só que o resto do ano não vendia nada. Então esse cara passava, o patrão, viajando nas feiras com os cristais dos Estados Unidos, fazendo mó grana. E a galera que ficava trabalhando nos galpões de cristal dele, ele não pagava o salário. A galera tinha que vender o cristal lá para se pagar. São libertários, povo. Então eles ficavam um ano sem conseguir salário e só vendia no final do ano. O cara tinha galpões de cristal que ele não sabia. A gente ia lá, pegava os cristais, botava na minivan e a gente ficou 3 meses viajando. Parava na cidadezinha, eu ligava para informações, né? Aquele número de telefone americano que é 401. Tipo aqui Brasil, informações. Eu falava, tô na cidade tal, olhava pro número aqui da loja, número tal, onde é que tem vidente por aqui? Aí o cara falava, nessa rua tem um vidente no número 4.000 e pouco. A gente saía na ruazinha procurando, tem um vidente ali. Chegava, batia na porta, a gente tem os cristais do Brasil para vender. Não tinha Google ainda para você dar um Google? Não, era 2004. Os telefones ainda não estavam tão top na internet. E esse 401, canal de informações americano, é top. É tipo um Google. É tipo um Google. Então eu ligava pra ele, ele falava onde tinha um vidente na rua que eu tava. E era uma pessoa. Era uma pessoa, rapidão. Ele já pegava no computador. Número tal tem um vidente. Aí a gente procurava o vidente, batia na porta. A gente tem os cristais do Brasil vendendo preço atacado. Tem interesse? E eu comecei a ver como a galera pirava nos cristais brasileiros e como tem uma energia que eu ainda era meio leigo pra acreditar, né? E você pela experiência, um porque o meu amigo tinha experiência dos cristais, meu amigo tinha experiência dos cristais, me convidou para fazer uma parada e ia me pagar também, e foi nessa busca que eu me abri, me joguei e fui conhecendo com uma troca com as pessoas. Como é que você fez? Você pegou um e falou, vamos ver se funciona mesmo, e botou em você, não? Não, depois eu comecei a sentir mais, deu uma sensação de sentir a vibração mais ou menos de cada pedra. Cada uma. Mas eu via muito feedback dessas pessoas mais canalizadas, que já tem mais experiência e sensibilidade. Por exemplo, a gente deixava na minivan, numas caixas tipo roupa de dormir, de saco para você botar roupa de dormir, tudo no jornal. Porque as pedras não podem encostar uma na outra, porque se perder um pedacinho, perde a energia. É. Então era tudo enrolado no jornal. Chegava, abria, levava as caixas para onde a pessoa atendia lá, os videntes, que lá é cheio de vidente da Califórnia. A gente não tem essa chuva de vidente nas ruas. Lá concentrou. Lá né? concentra. É. E aí você vai lá, a gente, no carpete da pessoa lá, a gente tirava tudo do jornal, botava ali no carpete, negociava ali. E aí você começava a ver o feedback das pessoas quando estava analisando o cristal, o que elas falavam. Falava assim, nossa, a gente vendia torre de quartzo, 5 pontas, né? Quartzo rosa, tal, de citrinos. E aí a galera falava assim, nossa, essa daqui é a irmã dessa. Eu falei, nossa, como é que ela sabe que é irmã, velho? Minha mente consciente, leiga, sem informação, querendo julgar, né? E sem entender ainda. E ela, não, essa aqui é a irmã dessa. Se você tirar ela, separar uma da outra, perde a metade da energia cada uma. Mas se você deixar as duas juntas, ela tem uma sinergia que duplica a energia das duas, aumenta o campo. E aí você ia começando a conhecer as pessoas e as pessoas iam falando. E eu, nossa, tem todo um universo que eu não entendia. E aí outra coisa, pô, a galera paga mó caro. A gente vendia aquelas cathedral, né, catedrais que chamam em inglês, que é as drusas, né, em português, né, que é tirada da pedra. Então uma parte atrás é rocha e a outra você vê aquela ametista toda linda. E vendia por $2,000, $3,000. Caraca, bicho. A gente saía pra vender, a gente vendia uns $5,000 brincando. Tá dando ideia pro povo aí, gente. Deixa eu ver que número que tá aqui. Ia parar agora, hein? No time certo. Uau. Nossa, bicho, ia parar agora. E aí a gente ficava nessa, a gente passava o dia tentando vender, aí conseguia vender uns 5 mil e tal, fazia nossa função, e a gente tava bem na época da geração saúde, esporte, eu sempre fui esportista, adorei falar, já fiz vários esportes, competi, corri maratona, meia maratona. Joguei bola a vida toda. Na Califórnia eu joguei no time da segunda divisão.
E aí, enfim. Futebol? Futebol. Vida toda, no time da BB, time de faculdade. Gente, tal. Eu não sei quanto, como que deu tempo desse cara fazer tudo isso que ele tá falando. Gêmeos, tem dois em um, harmonizado. Quando você tem um gêmeos que os dois estão harmonizados, você tem dois trabalhando por um ali, ó. É. E o Sagitário aterrando. Quantas horas você dorme por noite? Ah, de boa. Eu vou dormir à meia-noite, acordo às 7 horas, 6 horas. Então, você dorme menos que eu, por exemplo. Então, você rende mais. Eu preciso dormir, no mínimo, 7, 8 horas. É, pra mim, 7, 8 horas, 6 horas, pra mim, tá de boa. Mas é todo um processo, né? Eu mudei a minha forma da minha relação com o tempo e a forma que a minha mente via o tempo. Quando eu tava lendo O Segredo, as paradas nos Estados Unidos, eu achava que o tempo sempre tava se esgotando, tipo a pintura de Salvador Dalí. E aí, você fica vendo que essa relação com o tempo é ruim, porque eu acho que ele tá acabando, se esgotando. Tá. O tempo é abundante, o tempo é livre. Ele, se quiser, ele tá em câmera lenta. Então, eu ficava... Eu tenho que trabalhar 8 horas, a minha vida era meio sistemática, apesar de eu ser geminiano e ascendente sagitário. Então, eu trabalho 8 horas para a Babilônia para poder me manter, e essas 4 horas que eu tenho, que eu fui criando minha metodologia Rock Balboa, Mente, Corpo e Espírito, que eu criei, né? Que as 4, 5 horas que eu tenho para mim, eu vou fazer o quê? Eu tenho que engrandecer, eu tenho que aprender coisas e fazer coisas que eu gosto. Vou fazer render isso aí. Eu andava de patins, fazia minha corrida, fazia meus exercícios tudo em casa, escutava música, vendo noticiário no mudo. Quando a headline, né, a descrição do noticiário me atraía, eu tirava a música e botava a notícia do Americana. Tudo correndo. Lia um monte de livro do lado, um monte de livro, história, enigmas do universo, pá, poder da mente, superação humana. Eu fazia uma miscelânea que eu comecei a encontrar tudo que eu gostaria de fazer dentro de uma metodologia, porque se eu quisesse fazer separado, eu não tinha tempo. Sim. Então eu consegui começar a me conectar, fazer um monte de coisinha. Ao mesmo tempo. Até dançar Benjamin, como forma de expressão. Né? Testar reflexo, ficar olhando pra chama do fogo um tempão, um espelho na minha frente com o ping-pong e a bolinha pra treinar reflexo. Todo tipo de experiência maluca pra eu me expandir. Né? A mente, estudar casos de pessoas que se superaram na vida, pra eu mudar o meu cabedal de conhecimento que a sociedade programa de limitado, pra eu aprender que todo mundo que faz milagres e superações, eu posso usar esse DNA pra ser o meu dia a dia. Eu posso me superar todo dia, eu posso dar o meu melhor todo dia, eu posso fazer o impossível só é uma coisa que ninguém fez ainda. Isso aí. Não é uma coisa impossível, né? Mas é isso, né? Fui barman pro Obama, conheci o Obama, troquei ideia com o Obama. A entrevista, né, do Chico Abelha virou... Você podia ter feito uma entrevista com o Obama, já pensou, cara? Uau, ia bombar. Mas é isso, tudo é universo, né? Não foi eu que procurei. Não, enfim, eu tava trabalhando com móvel clássico, já não era barman há um tempo. E eu morava, graças a Deus, o universo é muito, né? Eu sou muito grato. Eu morei nos bairros que a celebridade mora na Califórnia. Né? Tinha praia particular, campo de golfe no bairro, tudo. Eu ficava assim, brother, eu sou de Natal. Eu vim pra cá pra deixar minha família lá na humildade. E tô vivendo meu sonho, tô na Califórnia, tô morando no melhor bairro da Califórnia. Porque um casal que era mó ricão, que gostava muito de mim, foi alugar a casinha deles do lado e me chamou. Fez um preço legal e tal. Pô, a gente gosta da sua vibe. Quer morar aqui? Aí foi muito importante, porque eu saí do miolo de Santa Bárbara do centro, que eu só tava indo pra balada e tal. E esse lugar era mais afastado e eu me conectei muito mais nessa introspecção de ter esse tempo de ficar comendo chocolate, fazendo dança, lendo coisa, dançando. Enfim. E eu fui desenvolvendo esse método, né? Se eu não tivesse ido pra lá, talvez eu não tinha essa conexão. Eu morava com meus amigos. Aí chegou um ponto que eu falei, velho, eu preciso do meu espaço. Meu amigo é gente boa, mas o cara tem um chulé maluco, eu gosto de correr. Eu chego, o cara pegou meu tênis e botou. E eu, caraca, meu, você nem lava sua meia. Você usa a meia e joga fora. Você usou meu tênis. Caraca. O cara pegava meu dinheiro emprestado, só avisava depois. É meu brother, eu amo ele. Mas aí começou a ficar, brother, eu preciso do meu espaço, não tá dando. Escuta, acabou a entrevista com o Chico Abelha? Não, não sei, você vai... Senão eu vou perguntar outra coisa pra vocês aí já. Você que sabe, como é uma entrevista pimbolim porque então, não pode ser ping-pong, então... porque tem três. Tá, então você é pimbolim, já deu pimba, porque... deixa eu dar o lim. Dá o lim. Assim, como que ele te alimenta e como que ela te alimenta, sabe? Pô, de muitas formas. Boa essa pergunta. Me tira da minha zona de conforto. Mas você não sabia isso quando você se apaixonou por ele? Não, eu só senti uma coisa muito forte. Muito, muito, muito forte. Mas eu nem imaginava que ele ia ser meu coach, meu parceiro. É, não projetei tudo isso assim. Mas ele me alimenta de muitas formas. Eu enquanto paulistana, me desenvolvi, me criei de uma forma que ele mesmo fala, né? Ah, que às vezes
reclama demais, que se pega muito pelo lado negativo e de alguma maneira se auto-sabota, né? Sim. Ou de várias maneiras se auto-sabota. Então foi muito importante, especialmente quando a gente mudou pra cá. Várias vezes eu me boto muita pressão, porque eu tenho que fazer tal coisa, isso aqui tem que estar assim. Não tem que nada, a gente veio aqui também para contemplar, a gente veio aqui também para canalizar, vamos aqui fora rapidinho, vamos respirar fundo. Então ele me acalma, ele me aterra. Uhum. Às vezes, com essa velocidade toda que ele tem. Com essa velocidade toda que ele tem, e com esse monte de informação. Que você parece mais calma que ele, né? Todo mundo fala isso, mas ele me acalma. Contida, e é o contrário, na verdade, mas porque a minha energia, a minha forma, a minha voz é muito alta, tudo, então a galera sempre acha que eu sou um cara que... Perturbadão, né? É mas o que não, o Ricardo falou, né? O Ricardo, quando conheceu a gente, ele veio aqui, o seu amigo também, nosso amigo comum, ele falou, nossa, você fica falando ali e tal, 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 mas eu olhei pra você e falei, esse cara é centrado. Então ele consegue fazer isso. Às vezes, quando eu fico, não vai dar tempo, eu queria fazer tal coisa, os hóspedes chegam. E ele fala, pô, o tempo é abundante, vai dar tempo, a sua palavra tem poder. Não então, dispersa são energia pequenas com as preocupações, né? São pequenas coisas, se você olhar, que são grandes coisas, que mudam o seu dia a dia e mudam a sua vida. E dessa forma, ele me alimenta muito, muito, muito. Uhum. Eu já mudei muito, já por causa disso, assim. E olha que eu sou teimosa e cabeça dura. E ele tem essa paciência e tudo mais. Eu acho que... dessa forma você me alimenta. Diariamente. Vou chorar, viu? Eu tá filmando, eu tô segurando. Mas eu acho que assim, a Pam me alimenta também de várias áreas, né? Porque é a minha âncora, a gente tá junto. Quando eu conheci a Pam, eu tava num momento que eu não tava afim de relacionamento. Eu tava muito bem na Chapada, guiando, feliz da vida, vivendo aquele lugar, aquela energia. Né? Tava muito feliz, né? De ter quebrado vários paradigmas, de ser executivo e tá indo pro meio do mato e dando tudo certo. E eu ter entendido que era o caminho certo. Então eu tava muito feliz onde eu tava. E aí eu conheci a Pam. E aí, cara, a gente se grudou, foi uma energia transcendental. Aí até falo pra ela, nossa, parece que a gente já se encontrou em outras vidas. É, a gente tá se reencontrando, né? Porque eu tava muito zen, não tava muito afim de relacionamento. Mas você ainda não falou o que, que ela mexeu. Aí ela chegou na minha vida. Aí vamos fazer construir uma vida juntas, né? E pra mim, Chico, eu sempre... fui muito de fazer e acontecer, mas eu sempre tive essa parada de querer construir algo com alguém. Sempre tive esse muito negócio desse companheirismo, da lealdade do casal, né? De você amar uma pessoa e a outra e estar os dois juntos. É nós, trabalho de equipe, vamos junto, eu lhe ajudo, você me ajuda, a gente se fortalece. Momento difícil, um ajuda o outro. Então eu sempre tive essa visão muito lúdica, romântica, poética e do trabalhadora da relação. Da relação do casal. Do casal. Tá. Eu sempre fui muito assim nessa vibe. Que eu falei até pra Pão, um dia a gente tava conversando, eu falei, pô, sou muito de gostar de levantar, né? De dar uma levantada, de motivar o que a pessoa precisar, tal, tal, tal. Ele é animado, carinhoso. Então, às vezes, eu tô muito concentrada. Fazendo ele vem, calma, pausa pra um beijinho. Então, ele dá essa quebrada, sabe? Na minha rigidez. E aí, cara... E eu alimento real, assim. Eu cozinho, eu falo, come, amor, o que, que você quer comer? Mas você parece ainda não falou ainda. É porque eu tô esperando a minha vez. Não. Você tá enrolando pra falar aí. Não, porque, mas é isso. Eu perguntei, na verdade, perguntei hoje. Como que ela te alimenta, sabe? A presença dela, né? Da Pamela aqui do seu lado. Assim, é isso, né? Quando eu conheci ela, como eu falei, despertou uma parada que eu não tava pensando que eu ia viver. Então, assim, eu me apaixonei por ela. Amor. Um amor... que eu vendi meu carro, deixei meu trabalho, deixei tudo, largou, vim pro desconhecido tudo. Por causa dela. Cheguei em São Paulo e falei, você é minha guia, lá na Chapada era eu o seu guia, mas aqui quem conhece é você. Então, faça o roteiro aí tudo e vamos junto. Então, eu tô vivendo o meu sonho com a Pam. Eu tô vivendo o meu sonho de estar com a pessoa parceira. Vou chorar. Por isso que não posso falar muito, né? Então chora, filho. Mas eu tô com a parceira, a gente tá quebrando, eu acho que os paradigmas, as relações do mundo hoje, da maioria. Os casais estão se competindo, estão se definhando, a galera tá em padrões errados e a gente tá aqui, um alimenta o outro, um ajuda o outro, a gente trabalha junto, se relaciona junto. Vamos botar pra dentro. Então eu acho que eu tô vivendo esse meu sonho, é muito bom ter uma parceira que tá nessa vibe de comprar essa ideia. Vamos sair da Matrix, criar nossa Matrix do bem. O que vamos fazer, não sei, mas o universo vai trazer.
E hoje a gente está há 4 anos fazendo um monte de coisa, já tem mais coisa vindo do universo, né? E só vai confirmando que a gente está no caminho certo, né? As pessoas vêm aqui e acham lindo a nossa relação, nosso amorzinho que a gente tem um com o outro, nossa relação cotidiana. E eu falo, papão, a gente está quebrando os paradigmas, estamos na vanguarda dos relacionamentos humanos. Eu acho que ele enrolou tanto, porque é o amor que ele sente. E ele não queria falar. Eu estava com medo de me emocionar. Já se emocionou. Mas eu amo essa mulher e o que eu falei, ela me tira da zona de conforto, faz full eu ter que tirar planos, me maquiar. Full time? Não, ah, é planos. Ela traz ideias malucas, aí eu tenho que... Não, como é que vai fazer essa ideia maluca se materializar? Calma, vamos fazer assim, vamos pensar isso. Pô, isso é muita viagem, tem que comprar muita coisa, dá pra fazer mais minimalista. E aí a gente vai indo, né? Então você vai pela nossa casa, né? A mesa foi eu que fiz, tem artesanato foi a Pan que fez. Teve coisa que eu fiz a madeirinha, a Pan fez a corda. Tem coisa que eu invento pra ele fazer. Você já inventa de propósito, não? Ah, tem coisa que eu invento que às vezes demanda um trabalho mais pesado. Aí ele, pô, Pan, mas vai ter que fazer assim, assim, assado. Eu falo, mas amor, vai ficar bom, não sei o quê. Então eu vou fazer. Aí ele faz pra não deixar eu fazer. E no final ele gosta. E às vezes a gente faz junto. Ela faz uma parte, faço outra. A gente se divide muito, a gente trabalha em equipe. Toma um cafezinho da manhã ali na grama. Como é que vai ser o dia hoje? Vamos fazer isso? O que é que tem que fazer? As prioridades? Chegou a luz. Abemos luz! E escuta, gente, eu acho que esse filme acabou. Eu quero terminar de um jeito. Vocês podem falar outro jeito também. Porque eu só queria que a gente ficasse em silêncio na frente da câmera e desse as mãos. Eu senti de fazer isso. Não, eu acho que a gente também podia depois dar um abraço, né? Dar as mãos e não sei por causa da pandemia se a galera vai, né? Então, eu também quero dar um abraço, mas eu acho que a não vai não ser muito filmar. Didático. Eu pensei quase já em fazer uma oração aqui. Ué, why not? Senhor Deus, Pai Todo-Poderoso, guias elementares, ancestrais, anjos da guarda, natureza, Mãe Terra, estamos aqui finalizando aqui uma experiência maravilhosa, muito rica, né? Estou muito emocionado, né, com esse encontro com Chico Abelha. Gostaria que o universo, Deus, os anjos, abençoe a vida do Chico Abelha, traga luz, caminhos, ideias, pessoas, potencialize o máximo o potencial e o propósito que ele tem, muito ainda para adicionar aqui. Né? Gostaria de agradecer também muito pela minha mulher, pela Pamela, que Deus, os anjos, os guias possam protegê-la, fortalecê-la, motivá-la, impulsionar a criatividade. Né? Eu amo muito essa mulher, gosto muito dela e espero que a gente viva muito mais coisas do que a gente já viveu, que seja muito prazeroso e que seja conectado com um propósito espiritual. E gostaria também agora de fazer uma oração para todo mundo no planeta Terra, para a gente poder trazer uma mensagem de luz, de amor, de esperança, nesse tempo que está difícil e incerto, mas que a gente tenha fé e que a gente ore, né, para que Deus, Jesus, os guias, galera aí de cima, que eles sempre estejam aqui cuidando da gente e que na hora certa eles venham ter com a gente as nossas experiências e que a gente consiga ser transmutado. E que a gente consiga também um dia transmutar esse mundo na polaridade do amor incondicional. E que a gente consiga viver o nosso melhor. Amém. Eu agradeço por esse nosso encontro, esse encontro de almas. E que esse amor que está acontecendo aqui entre a gente reverbere como ondas num lago que vá mais longe que puder. Gratidão. Gratidão. Thank you.